Olá pessoal, saudações, sejam muito bem-vindos ao canal Office Garagem em Busca do Conhecimento. Eu sou Luiz Fernando de São João da Barra, cidade iluminada pelo sol e banhada pelo Oceano Atlântico. Conforme eu prometi, a gente ia aí, pedir para o nosso amigo André Sá aí, André Artes, que fez aqui o envelopamento, quase que eu falo que empanar, né? Mas já falei várias vezes, mas faz parte. Tá aqui a nossa caixinha de Heineken, né? A primeira aqui que foi do Cristiano Alves. Cristiano, fala saudações, hein? Tá aí tocando pra vocês. Baixinho, som ambiente, uma música sem direitos autorais. A gente tá aqui para compartilhar conhecimento, mas tá aqui a nossa caixa barril de 200 ml, barril de Heineken, né? Fizemos o barril de Heineken. Aí foi envelopado com tubo PVC de 200, com a bateria externa, né? Essa aqui não adianta fazer bateria de lítio não, porque esse amplificador aqui é mais pulsante. Aqui os alto-falantes são de 6. Hoje eu vou estar mostrando para vocês aí, ó, com o alto-falante Hurricane de 6 polegadas. Aqui tá no barril de Heineken original, tá com o JBL de 5 polegadas, tá? Antes a gente tava com medo aí, mas agora a música sem direitos autorais pode rolar direto aí. Vamos aí dar uma pressãozinha. 15, 16. É porque se passar, passemos 19. Aí. JBL 5 polegadas no barril de Heineken original. Aí nós vamos agora estar trocando. Vou tocar as mesmas músicas. Um pouquinho dessa, vamos passar a música. Para você estar comparando aí, pessoal. Para ouvir melhor a qualidade do áudio, eu recomendo que o pessoal ouça aí com fone de ouvido. Você que é inscrito aí no canal, muito obrigado. Você que não é inscrito, se inscreva no canal, deixe seu comentário, deixe seu like. Lembre-se que você é o combustível que faz a gente estar compartilhando aí, ó, nossos experimentos, qualidade de alto-falante. Tanto faz, a gente trabalha com energia solar também, instalações elétricas, mas um pouquinho de cada coisa a gente faz um pouquinho. Tá certo? Vamos trocar a música aqui. Eu vou estar pedindo agora o Cristiano, tá no volume 19. Vai estar desligando aqui, mudando o pendrive e ligando a caixa de lá. Lembra que essa aqui está na bateria, ó. A bateria de 5 profundo, 12 volts. O colega aí, o André Arça, lá no meio do Rio Paraíba, lá pescando com uma dessa aqui ligada aí, ó. 2 dias já rolando direto com aquela bateria. Aí, Cristiano, desliga aí, faz favor. Vai. Ligou. Bota no mesmo volume. 19. Tá no 18, ele já tá querendo passar a perna. Tá aí, ó. Som do barril de Heineken de PVC, tubo 200 mm. Aí, ó. Lembrando dos pezinhos aí, pela MR Print, marcha MR Print. Alça, pezinho. E tá vindo aí, ó. DJ Alex Maia, no comando vocal das músicas. Lembrando que os pezinhos e a alça são feitos por o macho MR Print aí. Vou deixar o telefone do amigo na descrição. O nosso barril de Heineken com tubo PVC 200 mm. Office Garagem, trabalho de André Artes. Alça e pés, macho MR Print. Vou deixar o telefone de ambos aí no vídeo aí. Se quer fazer envelopamento, sua geladeira, do seu
fogão, da sua cozinha, do seu móvel, é só procurar aí o André Aros. E quem queira comprar aí, ó, o kit personalizado aí pra caixinha de rádio, com o seu nome, com o escudo do seu time preferido, é só procurar aí, ó, pra entrar em contato com o nosso amigo Márcio da MR Print. Tá certo, pessoal? Esse aqui tava tocando a fonte. Tá aqui o modelo da fonte, 10 amperes. Muito boa com a qualidade do grave, ele ficou no tubo 200mm com o JBL de 6. Aliás, desculpa aí. Vou abaixar um pouquinho. Com o Hurricane de 6 polegadas, triaxial. Tá certo? Esse aqui também é um JBL triaxial. CR5RT5, se eu não me engano aí. Depois eu deixo na descrição do vídeo aí pra todos aí. Esse aqui é o Hurricane. Aliás, esse aqui é quadriaxial, 6 polegadas. E no próximo vídeo aí, galera, se inscreve aí, deixa seu comentário, acompanha aí, ativa o sininho das notificações. E nós vamos estar aí em breve aí, ó, talvez amanhã mesmo, postando um vídeo dessa mesma caixa aqui com o JBL de 6 polegadas, né? Aí vocês vão, para mim, custo-benefício não tem igual, entendeu? Ficou muito bom aí, excelente aí a qualidade do som do JBL. Cristiano, retorna aí novamente aí, por favor. Desliga lá o... Vocês ouviram um pouco daqui, do JBL de 5, devagar com pendrive. O Hurricane de 6, no tambor de 200mm, ficou o grave muito bonito aí, ficou show. Tocando todas as frequências aí. Bora. Mesmo nome. You know you stopped me dead while I was passing lights, and now I beg to see you dance just one more time. Oi? Seu? JBL, a qualidade fora de série. Eu recomendo, vale a pena aí você investir um pouco mais, né, pagar um pouco mais e colocar um alto-falante JBL. Essa é a nossa caixinha de rádio com o tambor original, a anteninha nós vamos colocar nessa posição, ficou mais seguro. Vamos passar a música, passa o tambor aí. O pessoal perguntou aí, os LED é só ligar aí junto ao alto-falante, em paralelo com o alto-falante, e você vai ter os LED rítmico aí, não precisa colocar nada mais. Feito de LED 12 volts. O modelo do amplificador eu deixo aí na descrição dos outros vídeos também. Acompanhe o canal, ative o sininho das notificações. E vamos estar em breve aí fazendo o teste aqui, ó, mostrando a vocês um barril de 200mm, né, com o alto-falante JBL de 6 polegadas, tá? Aqui com o Hurricane de 5 polegadas. E em breve aí, conforme o pessoal aí, ó, me orientou aí, né, eu vou fazer o barril de 200mm aí, Office Garage. Nosso Márcio, amigo Márcio lá, MR Print, já está aí, ó, fabricando material. Já deve ter enviado aí pelo correio. Estamos aguardando aguardar a chegada aí. A gente está fazendo todo o preparo. E vamos estar compartilhando com vocês. Porque vocês são o combustível que nos faz estar fazendo aí nossos experimentos, né, testando o equipamento e compartilhando com vocês nossa experiência. Por isso não deixe de deixar o seu like, seu comentário, compartilhe esse vídeo. Pessoal que gosta de um som, para curtir uma boa, a galera aí da pescaria, pessoal que gosta aí de acampar. Então, várias encomendas aí das caixinhas aí. E a gente em breve vai estar fazendo. Vamos aguardar aí só chegar um material aí
Tá certo? Mas aumenta o som aí que nós vamos se despedir aqui. Muito obrigado aí por assistir esse vídeo. Até o próximo. Fiquem todos com Deus. Office Garage, LF Solar, São João da Barra, Rio de Janeiro. Falou, meu povo. Grande abraço. Feliz carnaval pra todos. Cuide-se. O vírus tá aí. DJ Alex Maia, no comando das músicas.